membros da Associação Comercial de São Paulo, da Escuta Europa, tê-los aqui realmente nos emociona. Mas o importante é que, aonde esse grupo de pessoas, a gente acredita que o trabalho que está sendo feito é um trabalho que atende os nossos ideais, os nossos objetivos. O que eu mais peço a todos é que estejamos juntos. A vida do empreendedor não é fácil, mas nós somos batalhadores. Aqueles que já conseguiram chegar no ponto ideal e hoje tem somente a obrigação de se manter ou a vontade de se manter, e sigam de exemplo para aqueles que estão ganhando esse espaço, esses degraus. Muito obrigado, nosso evento continua e eu peço que todos vocês depois fiquem aí para que a gente possa trocar um abraço. Obrigado. Parabéns, dia 29 de novembro, no Corinthians, acontecerá